tiver tempo. Isso aqui, ó. Duas socó Normal de cidade. na aldeia do Mangue. Estão querendo engolir meu dedo aqui. Amor, olha o macaquinho ali, tira uma foto dele. Parece que elas vão morder a coisa aqui. Eu nem fazer uns brinquedos agora. Olha, ela trabalha com artesanato. Cadê? Mas só que é do Brasil, a Copa. Deixa eu te ver.